próxima terça-feira, Márcio Ferreira aqui no programa PHN. Vai ser fantástico, a gente espera. Que no mundo que eu vivia, eu comi o pão, né, que o diabo amassou com o rabo, né? Mas hoje eu como o pão que amassou o diabo, que é Jesus sacramentado, nosso Deus amado.